Oi, meninas! Olha eu aqui de novo. Então eu vim aqui, meninas, mostrar para vocês esse alicate de ilhós do recebido do Emílio, né? No vídeo do recebidos eu falei que eu não sabia usar, mas não tem nada de difícil de estar usando esse alicate de ilhós, né? Então assim, ó. Lá no vídeo eu até falei que aqui perfurava, né? Apertava aqui, perfurava, mas acabei descobrindo que aqui, na verdade, é aqui que ele perfura, né? Aí eu peguei e fiz uns testes aqui com papel, olha aqui, ó. Bom que fura assim, pra tá passando até, colocando naquelas tag, não sei como que é, se chama assim, né? Vamos supor que não vem furado e você quer furar pra pôr na embalagem. Então aí você coloca aqui, ó, esse aqui você frouxa esse parafusinho e aqui você regula o centímetro que você quer da perfuração. Achei muito legal. Creio eu que isso aqui é para utilizar para furar sapato normal mesmo, né? Para tá colocando ilhós, porque o de crochê não precisa perfurar, mas é aquele sapato de fábrica, porque lá precisa perfurar, vamos dizer assim, né? Aí, ó. Olha lá. Viu? Ele fura. Ótimo. Então, meninas, algumas meninas me perguntaram o que que eu achei, né? Se é confortável de usar. Não precisa nem fazer tanta força pra tá usando ele. Mas lembrando, esse aqui, ó, foi o meu primeiro alicate de ilhós. Eu recebi na época, em 2018, da Rosiane Alcântara. Ó, na época ela me mandou o alicate e esse estojinho que eu tenho até hoje, onde eu guardo os ilhós, né? Ela me mandou de presente em 2018. Agradeço muito a ela, me ajudou bastante esse alicate de 2018 até agora. Aí agora, ó, ele é bem facinho de usar. Então esse aqui, ó, o biquinho dele, eu sempre falo no vídeo. Ele tem um biquinho aqui, tá vendo, ó? Esse biquinho ele tem que encaixar como no ilhós? Assim, ó, tá vendo, ó? Assim ele tem que encaixar. O biquinho tem que ficar dentro dessa parte aqui do ilhós e a cabecinha aqui embaixo, onde não tem um biquinho. E aí, apertar, né? Apertar o ilhós. Ó. Apertar no sapatinho. Já esse aqui é o contrário. Ele é o contrário. Aqui já tá até o desenho de como o ilhós tem que ficar, né? Esse biquinho é o contrário. Esse biquinho vai ficar assim, ó. Acompanhando o desenho aqui, ó. Do ilhós. É assim que ele vai ficar. Igual o desenho aqui, tá vendo? Olha lá, ó. Ó. E vai apertar. Deixa eu só arrumar aqui, ó. Viu? E é ótimo. Já até coloquei aqui, ó. Usei ele aqui no All Starzinho. Então vamos lá, vou colocar aqui pra vocês verem, ó. Vou pôr aqui os ilhoses no All Starzinho. Tá? Esses aqui são os ilhós de alumínio. Não só aqueles de ferro, porque aqueles de ferro precisa daquele balancinho, né? Esse aqui você consegue apertar na mão com esse alicate. Então, vamos seguir aqui o desenho. Se é assim que o desenho tem que ficar, o ilhós, né? Então, ó, ele vai ter que ficar assim, né? Então, vamos lá, vamos apertar. Gente, ó, tô apertando com uma mão, tá? Não, assim, não estou numa posição muito favorável, porque eu tenho que estar mostrando aqui na câmera. Mas quando você tá trabalhando com uma posição que te favorece, né? Não vai sentir dificuldade nenhuma de estar usando eles aqui. Tá vendo? Tô apertando. Opa, esse aqui saiu. Deixa eu pôr ele de volta aqui. E vou apertar. Ai, trampando em tudo aqui. Tá vendo? Vou dar mais uma apertadinha nessas aqui, porque eu não tava com uma posição muito boa. Aí acabou que eu não apertei direitinho. Sou uma pessoa bastante trêmula, tá, menina? Não é que eu tô fazendo muita força, não. Mas é que eu tremo bastante mesmo. Ó, ele fica assim, ó. Ele fica desse jeito, a parte de trás, tá vendo? Ó, por o outro lado aqui. Ah, meninas, deixa eu falar uma coisa pra vocês, ó.
Quando eu tava colocando aqui, fazendo um teste, eu apertei com o ilhós com a posição errada. Olha o que que aconteceu com o ilhós, ó. Fora que ele ainda ficou bem difícil depois para tirar aqui do crochê. Então, a dica que eu dou para esse alicate é que você preste bastante atenção na posição correta para tá apertando os ilhós, né? Se ele fala que o ilhós tem que ficar com a cabecinha para cima e o corpinho para baixo, assim nesse alicate, você faz isso, porque se você fazer o contrário, vai acontecer isso aqui com o ilhós e depois para tirar ele do crochê foi o ó do borogodó. Então, vamos lá, ó. Eu vou arrumar uma posição aqui, ó, pra mim, ó. Agora que eu tô na posição favorável, ó. Viu? Esse outro que eu tenho também é fácil de usar? É fácil de usar. Só que daí a dica é diferente, né? Igual eu falei pra vocês. Já é o contrário. Esse biquinho tem que ficar pro lado de dentro. Aqui, o biquinho já fica pro lado de fora. Então, meninas, é isso. Eu amei de paixão esse presente, né? Eu utilizo bastante ilhós agora com esses All Star. As mamães estão gostando bastante de All Star com ilhós e cadacinhos. E é isso, Emílio. Mais uma vez, muito obrigada pelo presentão. Amei de paixão. Rosiane também, muito obrigada. Agora eu tenho dois alicates. Quando eu não achar um, eu ocupo o outro. E é isso. A minha opinião é que eu gostei. Gostei de paixão. Amei de paixão esses recebidos aqui. Então, meninas, um beijão. Até o próximo vídeo. E se você quiser adquirir o material com o Emílio, ele tem. Vou deixar aqui na descrição do vídeo, aqui embaixo. Tem um link e o contato de todas as minhas parcerias, tá? Que eu tenho. Então, é isso. Brigadão. Fiquem todos com Deus. Tchau, tchau.